Olá, sejam bem-vindos ao canal da Quarta Igreja Batista do Rio de Janeiro. Esse é o Celebrando a Recuperação. Eu sou Sidney e, junto com a minha esposa Ana Cristina, somos os líderes desse ministério. Eu quero fazer um convite a você. Se inscreva no canal da Quarta Igreja e clique no sininho. Se você já é inscrito, compartilhe, divulgue e a todos eu convido, não se esqueça de deixar o seu like. Hoje nós vamos ouvir o louvor com a irmã Thelma, acompanhada da sua filha Lourdes Beatriz. Vamos ouvir. Obrigado, irmãs, pelo lindo louvor. Agora nós assistiremos uma palestra, uma reflexão com a nossa irmã Ivoneide Mota, que nos falará sobre o autoconhecimento. Vamos orar por ela? Deus amado, Deus bendito, muito obrigado, Senhor, porque temos a nossa vida guardada pelo Senhor. Agora, Senhor, eu te peço que, Senhor, que nesse momento Tu possas abrir os nossos corações, ó Pai, para ouvirmos e entendermos, ó Pai, a mensagem que será divulgada, que será colocada para nós e que possamos, ó Pai, sentir atingido pela Tua palavra, Senhor, através da irmã Ivoneide.
Abençoa a irmã Ivoneide, Senhor. Tudo aquilo que ela falar nesse momento, Senhor, que ela for trazer para nós, já tenha sido colocado no seu coração. O coração do Senhor para o coração nosso. Perdoa as nossas imperfeições e ajuda-nos, ó Pai, a entender qual seja a tua vontade. Orienta, capacita e dê sabedoria, Senhor, a todos nós para entendermos a tua palavra. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Boa noite, meu nome é Ivoneide Mota, eu sou uma filha amada de Deus e sou líder do Celebrando da Igreja de Cristo de Campinho. Hoje eu estou aqui com vocês para compartilhar o autoconhecimento, mas antes eu quero agradecer ao Sidney e à Cristina que me fizeram esse convite. Muito obrigada. Autoconhecimento. O autoconhecimento é um processo que tem como objetivo identificar padrões de pensamentos, sentimentos e comportamentos. Você já pensou e já parou para pensar o que o autoconhecimento significa? Uma das dimensões mais importantes é o contato consigo mesmo. Esse que você faz aqui com você. E para saber quem eu sou, quem eu posso vir a ser e quem eu fui, eu tenho que me dar tempo. E em Eclesiastes 3 diz, tudo tem seu tempo determinado. Há tempo para todo propósito debaixo do céu. Há tempo para morrer, há tempo para nascer e há tempo para morrer. Há tempo de plantar e há tempo de arrancar o que se plantou. Há tempo de falar e há tempo de calar. E para que a gente possa se reconhecer, se conhecer, e como eu estou lidando comigo mesmo, como eu estou lidando com o mundo, como eu estou lidando com o outro, como eu estou lidando com Deus, como está sendo a minha comunicação, eu preciso realmente ter tempo para poder lidar comigo mesmo. Me entender, saber como é que eu estou funcionando. É importante que eu perceba como eu funciono. E para eu saber como é que eu estou funcionando, eu tenho que ter esse tempo. Se eu não tenho tempo para mim, como é que eu vou identificar um comportamento que eu tive do qual depois eu me arrependi? O autoconhecimento busca uma introspecção para entender melhor como eu funciono. E para eu ter uma boa convivência com o outro, antes de conhecê-lo melhor, é necessário que eu me conheça melhor. Então, para isso que é o autoconhecimento, se conhecer melhor, para se comunicar melhor consigo mesmo, com o outro, com Deus e com o mundo. Para isso, muitas vezes, nós temos que fazer questionamentos. Quais são meus pontos fortes e os fracos, né? Quais são as minhas potencialidades? Que comportamento me faz cair? O que me faz feliz? O que os outros pensam de mim? E eu, o que eu penso de mim? Será que a imagem que o outro tem de mim é a mesma que eu faço de mim? Como eu ajo? Que marcas eu preciso ressignificar? São os questionamentos que vão fazer com que o nosso cérebro vá funcionando para nos dar resposta, nós irmos nos conhecendo melhor. Então, nós somos seres pensantes, ou seja, nós temos pensamentos. E os pensamentos levam a sentimentos e levam a comportamento. Aí, entre o pensamento e o sentimento, nós temos emoção. Então, vamos falar mais um pouquinho sobre os pensamentos, os sentimentos, os comportamentos e como nós funcionamos acerca deles. Então, sentimento vem do verbo sentir, através dos sentidos. O sentimento é de longa duração, ele dura mais que emoção. Mas eles são produtos da emoção, são interpretações da emoção. E a emoção? São respostas neurais a estímulos externos, respostas subjetivas que dão alterações somáticas. Muitas vezes nós temos uma situação
que nos geram medo e faz com que o físico tenha resposta. Com medo, nós acabamos suando na mão, não é? Então, as emoções também são mecanismo de sobrevivência. Emoção vem do latim emovere, significa energia. Movere significa movimento. E para que nós precisamos saber disso tudo? Precisamos saber para eu poder mudar aqueles comportamentos que eu realmente não desejo ter mais, aqueles comportamentos onde eu não fui assertiva. E se eu quero saber por que eu tive esse comportamento, do qual eu estou me arrependendo, do qual eu estou me culpando, eu tenho que saber o que que me levou a isso. Então, existem as situações que fazem com que nós tenhamos pensamentos, que nos levam a emoções e a sentimentos, que nos levam também a comportamentos e reações fisiológicas. Colocando num exemplo prático. Situação, falar em público, pensamento, eu vou gaguejar, vou esquecer tudo, vou falar errado, todos vão rir de mim. E a emoção e o sentimento, medo e angústia. Reação fisiológica, né? Qual é a somatização? Suor, taquicardia, dor no estômago, dor de cabeça. E o comportamento? Eu passando por tudo isso, eu acabo paralisando, desistindo por causa desse pensamento disfuncional. Porque existe o comportamento automático, quer dizer, nós não temos ingerência sobre o pensamento, ele vem sem pedir licença, é o pensamento automático. Ele pode ser um pensamento bom e pode ser um pensamento disfuncional. O pensamento disfuncional é esse pensamento negativo que vai ruminando na nossa cabeça e vai fazendo com que nós tenhamos pensamentos negativos. Eu vou gaguejar, eu vou esquecer. Nós temos que combater esse pensamento. Se nós queremos ser mais assertivos, se essa pessoa que tem questões em relação a falar em público, se ela quer melhorar, ela tem que combater esse pensamento. E precisa se conhecer para isso, né? Além de combater esse pensamento, ela precisa se conhecer para saber por que que ela realmente está tendo esse comportamento. E muitas vezes aconteceu que lá atrás ela pode ter vivenciado algumas situações onde, vamos dizer, um exemplo, uma professora fez uma pergunta e na ocasião essa pessoa respondeu errado e os colegas começaram a rir, a fazer bullying e tudo mais, e ela vivenciou essa emoção negativa. Essa emoção negativa ela fez um registro. E quando agora, na vida adulta, ela tem uma situação semelhante, que é falar em público, então ela tem essa reação. E aí é preciso ela saber como é que ela pode lidar com isso e ressignificar, dar um novo sentido a essa situação do passado, porque ela não está vivendo no passado, está vivendo no aqui e agora. Então, muitas vezes tem que tomar esse sentimento que ela teve para que faça com que ela combata e queira mudar. Isso é importante de assumir a vontade de mudar. Porque muitas vezes é o nosso passado, como aconteceu agora, que se atualiza. Então, o nosso presente, em algumas situações, pode remeter a memórias passadas e acessar algumas emoções negativas. Essas memórias podem apontar para dores, feridas, né, emocionais que nos fazem reviver emoções e acontecimentos como se estivesse acontecendo agora. Ou seja, a emoção, essa memória pode apontar para aquela situação e fazem com que todo aquele turbilhão que aconteceu de emoção lá no passado se atualize, e aí acontece agora. Ou seja, eu acabo tendo a mesma emoção, só que não está acontecendo agora. Então, eu tenho que tomar posse disso se eu quero mudar. E isso é um gatilho. O que é gatilho? Gatilho é tudo aquilo que pode fazer você reagir agora a uma coisa que, na verdade, não está acontecendo agora.
já aconteceu há algum tempo e deixou uma marca. No presente, quando algo semelhante acontece, traz à memória essa experiência passada. E os pensamentos e as emoções voltam como se estivesse acontecendo naquele instante. Então, o gatilho é essa ponte que nos leva ao passado e que nos traz para a atualidade toda aquela emoção passada, embora hoje a situação seja outra. Um exemplo: uma menina que viveu num lar disfuncional durante a sua infância, né, onde tinham muitas discussões, ela pode, na atualidade, diante de um relacionamento íntimo, não conseguir relacionar-se profundamente. Porque uma discussão ou mesmo um desentendimento brando pode provocar alguns pensamentos e reações estressantes. Por quê? Porque, na verdade, ela acaba sentindo como se aquela situação passada esteja acontecendo no momento. E, na verdade, não é isso. Existiu um gatilho que levou até ela, então ela precisa resolver a situação. Muitas vezes ela pode precisar até de uma ajuda psicológica. Outras vezes, se não for o caso, existem algumas formas. O Celebrando a Recuperação é uma boa proposta também, porque faz com que nós lidemos com as nossas questões. E isso é muito importante, você se conhecer melhor, você se aproximar do caráter de Deus, é isso, é você que está buscando cada dia melhorar. Por isso que hoje eu estou falando de autoconhecimento com a proposta de que nós realmente possamos melhorar enquanto pessoa. E tratar o passado, os gatilhos emocionais negativos, liberta prisões. Que prisões? Prisões do arrependimento, prisões do remorso, do ressentimento. Por exemplo, o arrependimento. Ele faz com que nós sentimos remorso, sentimos culpa, mas o arrependimento, ele é diferente do remorso, porque o arrependimento, eu percebo que eu errei o alvo, percebo que eu agi de forma errada, mas eu não quero mais repetir isso. Eu tenho a consciência de que eu quero mudar, mas isso principalmente porque eu entristeci o coração de Deus. Já o remorso está mais ligado a mim mesma, a minha imagem. Poxa, eu fiz isso, como é que vai ficar agora? O que que os outros vão pensar de mim? E acabo tendo esse remorso e acabo repetindo de novo. Quer dizer, na verdade, eu não tenho uma ligação maior que me faça mudar. Eu estou mais preocupada é com o mundo. Eu também sinto vergonha, sinto culpa, mas vou levando. E o ressentimento é quando eu acabo guardando raiva, acabo tendo tristeza por alguma coisa que aconteceu no passado. Nós temos que nos libertar disso. Afinal de contas, nós não somos aterro sanitário que está guardando esse lixo de raiva, ressentimento e por aí afora. Mas é preciso que a gente tenha entendimento como é que a gente pode fazer isso. Então, nós devemos dar primeiro passo para rever a nossa história, identificar passos geradores de dor emocional, geradores de vergonha, de culpa. E como é que a gente pode fazer isso? Nós podemos começar a perceber em que situações ficamos vulneráveis com o gatilho. Fazer perguntas a fim de aprofundar a natureza e a ferida do que nos leva a gatilhos emocionais. Então, o gatilho nem sempre é um gatilho negativo. Para nossa proposta de hoje, que eu estou mostrando esses gatilhos negativos, mas tem gatilho positivo. Aquele que lembra algumas coisas boas, né? Por exemplo, pam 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 pararana. Para mim isso é um gatilho bom. Eu me lembro de Ayrton Senna, quantos domingos eu passei feliz com as corridas do Ayrton Senna. Outras vezes um cheirinho nos leva a lembrar de alguma coisa gostosa que a nossa mãe ou a nossa avó fez. Então são os gatilhos, mas para nossa proposta de hoje nós estamos trabalhando com as emoções mais negativas que nós queremos, com comportamentos que nós queremos modificar. Então é preciso que nós nos questionemos para poder identificar esses sentimentos.
Então eu posso perguntar a mim mesmo, por que eu sinto essa emoção quando. E aí você pode completar conforme você queira. Por que eu sinto essa sensação de não pertencimento? Pode ser que a pessoa, no passado, quisesse muito participar de um grupo de adolescentes e tudo mais, mas por um motivo qualquer, esse grupo não aceitou. Então, essa pessoa, às vezes, agora, embora a situação não seja a mesma, ela se sente como não pertencendo a um grupo no trabalho ou um grupo de pessoas das quais ela gostaria de estar junto. E aí é preciso identificar e ver como é que você pode fazer diferente hoje, porque você não está vivendo essa mesma situação no passado. E outra pergunta, por que que eu me sinto como não se fosse uma boa pessoa? Às vezes são essas vozes que estão aqui passeando na cabeça, né? Você não serve para nada, poxa, não faz nada certo. E muitas vezes esse sentimento, né, de que eu não sou uma boa pessoa vai acabar me assolando. E é preciso eu perceber que isso foi lá no passado e não está acontecendo agora. Mas para isso é preciso que eu identifique para eu poder ter comportamentos que vão nos ajudar a vencer isso. E um dos comportamentos é a atitude de querer mudar essa situação. E aí eu posso buscar as formas, que eu já até falei, se for uma coisa muito grande, buscar ajuda psicológica, ou então buscar grupos como Celebrando a Recuperação. Cada um vai buscar a sua forma para se sentir melhor, né? E ter uma melhor convivência consigo mesmo, com o outro, com Deus, com o mundo. Muitas vezes o questionamento que eu tenho que fazer para mim é por que eu sinto, eu estou com medo? Por quê? Por que eu estou com raiva? São alguns dos questionamentos que nós fazemos e que nos ajudam a identificar esses comportamentos para que nós possamos ter comportamentos mais assertivos, melhores, que nos façam mais felizes, inclusive, né? Então, as respostas a essas perguntas permitem olhar para trás, usar a memória, percebendo que o que aconteceu no passado pode ser ressignificado. Shakespeare, ele diz uma frase assim: lamentar a dor passada no presente, lamentar a dor passada no presente é criar outra dor e sofrer novamente. Se nós não quebrarmos os gatilhos emocionais, e se nós não tratarmos nosso passado, continuaremos presos aos ressentimentos, raiva e culpa. Ressentimento, sentimento que volta, mágoa, pessoa que não quer esquecer, porque para esquecer isso, que na verdade não se esquece, mas para se livrar desse sentimento, é preciso que você deseje, né? Mágoa, no dicionário, nódoa ou mancha natural causada pela contusão. Má, mais água. Água ruim, sentimento de tristeza. E sentimento de tristeza, pesar e desgosto, é o que o dicionário diz, né? E o propósito do celebrando é nos dar a possibilidade de corrigir todas essas questões, as nossas falhas de caráter, para tornarmos mais limpos. E aqui eu tenho algumas formas da gente estar identificando esses gatilhos. Por exemplo, identificando os gatilhos emocionais. Reconheça que as emoções, como as emoções funcionam: o amor, a alegria, a raiva, a tristeza, o medo e a vergonha. Como é que isso funciona com você? O que eu estou sentindo? Às vezes as emoções fortes nos paralisam, né? E aí eu preciso entender esse motivo. Preste atenção nas suas reações. Quando prestamos atenção no, nos acontecimentos, conseguimos descobrir o que está desencadeando. E aí fica mais fácil lidar com a emoção. Anote o que você sentiu, sua reação, onde, com quem estava, o que que você estava fazendo. Então, para que nós possamos tomar atitude de melhorar, nós também precisamos fazer um movimento. Então, pode, mas anotar? Sim, anotar sim, porque
Eu tenho que ver o que estava acontecendo no momento, quem estava presente. Eu posso fazer isso no pensamento, mas se eu anotar, eu vou tendo o registro. Quando acontecer de novo, eu já posso ver quais foram as coincidências, né? Mude de hábitos antigos para hábitos novos. Por exemplo, se você tem uma compulsão por compra, evite de estar indo no shopping para fazer algumas compras que você poderia fazer em outro lugar. Porque o shopping todo ele está voltado para fazer com que você realmente compre, né? Dê um tempo, se você está ansioso por alguma coisa, sentiu medo, respire, tome um pouco de ar fresco, respire, inspire, calma e respire calmamente também. Seja paciente consigo mesmo, quer dizer, tem muitas coisas que não acontecem da noite para o dia, é preciso ter tempo. Assim como o auto-perdão, também perdoar as ofensas alheias. É de extrema importância a profilaxia para o seu bem. Deixa eu repetir. Assim como o auto-perdão, perdoar a ofensa alheia é de extrema importância. É uma profilaxia para o seu bem. Eu vi essa frase, mas não lembro quem falou. Entenda que perdoar não é concordar. Não deixe que a raiva te defina. Eu tenho raiva, mas eu não sou uma pessoa raivosa. Pratique empatia. Empatia gera o perdão. Empatia, eu me coloco no lugar do outro, vejo como é que foi a história do outro, para poder ter um entendimento melhor e aí o perdão flui melhor também. Saia do lugar de vítima. Você foi vítima em algum momento, mas não precisa estar se vitimizando e a vitimização não é a sua identidade. E para tudo isso, nós precisamos ter esse movimento de querer ser uma pessoa mais assertiva, querer me comunicar melhor, querer realmente valorizar mais a mim, valorizar mais o outro, me entender melhor, entender o outro. Então temos que buscar a imago Dei, né? A imagem para que Deus nos criou. Era isso que eu tinha para falar para vocês. Muito obrigada pela oportunidade que realmente você tome essa atitude de querer mudar e mudar para melhor, se aproximar do caráter de Deus. Boa noite.